Cada um já fez. Não, né? Meus amigos me esperando. Obrigada, e até um dia. Nossa, meu Deus, cada... Boa tarde, professor. Eu já voltei. Não, é só um minutinho, Maninho. Só um minutinho, turma. Vou compartilhar pra vocês. Oi, tia! Que bom que vocês retornaram, amores. Vou continuar aqui, tá? Deixa eu achar a tarefinha. Isso. Eu tava lendo, professora. Isso que é bola. Prontinho, vai continuar a tarefa. Lisa, você não terminou, termina. Não tem mais. Não tem pó. Não com tem certeza, não tem pó. Isso, certinho. Eu acho que ficou faltando quem? Acho que faltou quem? Quem? Eu não tenho essa folha. Você não tem, Manuela? Não. Então, Manuela, aproveita depois e pega na escola, professor, tá bom? Dá eu já fiz o exercício 2, eu já terminei. Certo. O exercício 1. Vamos, aqui. Então, à tarefa. Ó, eu vou explicar. A casinha da vovó, cercadinha de cipó. O café está demorando. Com certeza não tem pó. A casinha de quem, turma? De quem que é a casinha? Da vovó. Da vovó. Da vovó. Então vocês têm que escrever aqui, ó. Vovó. Fala, Davi. Eu já terminei de escrever isso aí. Eu posso pintar a vovó? Pode. Eu já pintei a vovó, pintei e pintei a casinha. Certinho, mas deixa a tia aí fazendo a tarefinha com vocês. Cercadinha de quê, turma? Cipó. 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 Ou está demorando? O que está demorando? Café. O café. O café. O café. Com certeza não tem? Pó. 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 Pronto? Certinho. Sim. Terminou? Quem não tem a tarefa, vai prestando atenção para fazer depois, tá bom? Aham. Uhum. Quem tem mais um joinha para tia ver? Cadê o joinha de quem já fez tudo? Joinha. Mais o joinha. Cadê o joinha do Cauã, da Maria Júlia? Terminou, Maria Júlia? Não, né? Sim, Manuela, pode falar. Nada. Ah, porque você levantou a mão, amor. Maria Júlia, tá tudo ok? A Valentina tá ok? Davi tá ok, né? Posso apagar, turma? Luiz, abaixa o pode. Então, vou apagar. Vamos à próxima tarefa. Número 2. Observe a lista de receitas da vovó. Aqui é o número. E aqui as receitas da vovó. E aqui vem escrito assim, A, numéria, na sequência em ordem alfabética. Vamos às receitas da vovó. Bolo, pudim, geleia, patê, biscoito, salgado, suco, vitamina, sopa. Agora fala, Manuela, você... Qual é a primeira letra do alfabeto? Tia, você travou?
Manuela, qual a primeira letra do alfabeto? A. Isso. Tem alguma palavrinha que começa com A? Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Não. E depois do A, qual é a próxima letrinha? É. A do alfabeto. A, B. Depois, é a letrinha? B. Isso. Tem alguma palavra que começa com a letrinha B? Tem. Quais são elas? Bolo. Isso. Biscoito. Agora, lá na família do Bá, Bebi, Bobu, quem vem primeiro? O Bi ou o Bó? Quando eu falo Bá, Bé, Bi, Bó, Bu, quem vem primeiro? Bi. Então, primeira palavrinha que nós vamos escrever, turma, é com Bi, depois é com Bó, certinho? Então, vamos lá, ó. Bi. Qual que é a palavra com Bi? Não é biscoito? Então, a primeira palavrinha é biscoito, depois é bolo. Certinho? Obrigado, Manuela. Uhum. Valentina, você, Valentina. Oi, professora. Essa tarefa é na ordem do alfabeto, Valentina. Depois da letrinha B, vem a letrinha... C. Tem alguma palavra com C? Peraí, deixa eu ver. Tem alguma palavrinha que começa com a letra C, Valentina? Não. E depois do C? Qual é a próxima letrinha depois do C? D. D. Tem alguma palavra que começa com D? Não. Então, depois do D, qual é a próxima letrinha depois do D? É. É, com E. Tem alguma palavra que começa com E? Não. Depois do E, é a letrinha? A, B, C, D, E? F. Tem alguma que inicia com a letrinha F? Não, então não tem. Agora, depois do F, qual é a próxima letra do alfabeto, depois do F? G. G. Tem alguma palavrinha que inicia com a letrinha G? Geleia. Isto, Valentina. Então, agora a próxima palavrinha é geleia. Obrigado, Valentina. De nada. João Maurício, você, meu anjinho. Essa tarefa baseia-se na sequência do alfabeto. Então, ó, nós já fizemos A, B, C, D, E, F, G. Qual é a próxima letrinha agora do alfabeto, João Maurício? João Maurício, qual é a próxima letrinha do alfabeto? H. H. Tem alguma palavrinha que começa com H? Não. Não tem. Depois do H, qual é a próxima letra do alfabeto? I. I. Tem alguma que inicia com I? Não. Depois do I, qual é a próxima letrinha do alfabeto? J. Tem alguma que começa com J? Não. Depois do J é a letrinha? K.
K, tem alguma que inicia com K? Não. E depois do K vem a letrinha? L. L. Tem alguma que começa com a letrinha L? Não. E depois do L, qual letrinha que é? M. M. Tem alguma que inicia com M? Não. E depois do N, qual é a próxima letrinha? N. N. Tem alguma com N? Não. M, N, O. Tem alguma que inicia com O? Não. E a próxima letra do alfabeto depois do O? P. Tem alguma que inicia com P? Sim. Pudim. Elas? Pudim. E só. Tem só pudim. Pudim. E tem mais outra. Tem outra. Tem que começar, tia? Ou tem que começar com a letrinha P de papai. Tem outra. Ah, pate. Isso. Agora me fala. A sílaba do pá, pé, pi, pó, pu, qual é a palavra que vem primeiro? Qual sílaba que vem primeiro? Pá, pate. Pá, pá, letra pá. Sílaba pá. Vai vir primeiro pá, te. Pate. Certinho. Depois vem pudim. Obrigado, João Maurício. Não sabe o que é. Certinho, obrigado. Agora eu vou para o Cauã. Cauã, ó, Cauã, você que vai responder agora. Cauã, cadê você, meu anjo? Oi. Vamos lá, Cauã, preparado? Vamos lá. Nós vamos seguir a sequência do alfabeto, Cauã, ó. Já foi A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. Agora é com Q. Tem alguma palavra que começa com a letrinha Q? Q? Q de queijo? Q? Tem alguma que começa com Q de queijo? Não. Não, não tem. Tem alguma palavrinha depois do que não é o R de rato? Tem alguma que inicia com R de rato? Não. E depois do R vem a letrinha S. Tem alguma que inicia com S? Tem três palavrinhas. Quais são elas? Sal. Salgado. Salgado. Qual é a outra, Cauã? Sujo. Su? Você é com A? Sujo. Suco. Sujo. Suco. E a Sujo. Outra? Sopa. Sopa. Cauã, entre suco e sopa, quem vem primeiro na família do sa, se, si, só, su? É o su ou é o só? Eu vou escrever primeiro sopa ou suco? Sopa? Sopa, isso, Cauã, certinho. E depois vai vir suco. Muito obrigado, Cauã. Primeiro sopa, depois
suco. Agora, turma, Davi, ficou fácil. Só falta uma palavra. Qual é a palavrinha que está faltando, Davi? Sopa. Não, não, ele já fez sopa e suco. Agora falta uma única palavra que não foi, foi escrita. Qual é ela? Vitamina. Vitamina. Muito bem, Davi. É essa mesmo. Vitamina. Pronto. Fechou a receita. Quando vocês terminarem de escrever, faz um joinha pra ti. Ô, professora, é... Nada, não. Não. Amanda, menos. Estou aguardando vocês, viu? Quando vocês terminarem, faço joinha pra tia. Ô, tia. Sim, Cauã. Oi, olha o tamanho dessa arvinha. Ah, que gracinha. Linda, hein? Muito uma bolinha caindo. Legal. Gostei. De boa. Eu vou com a bolinha de volta. Quem já terminou, faz um joinha para a tia. Para a tia saber quantos terminaram. Maria Júlia terminou. João Maurício terminou? Certo. Davi terminou. Valentina terminou. Luísa achou a tarefa, Luísa? Não? Ah, sim. Ok, então vamos à próxima etapa. Pode apagar a tarefa? Tia, eu não terminei ainda, eu não fiz. Quer dizer, porque eu não tenho, né? Isso. Pode apagar. Pode, turma. Pode apagar. Pode. Hã? Pode. Pode. Então vamos apagar para tirar a próxima. Próxima tarefa. Ainda continuando, nós fizemos a letra A. Agora vamos à letrinha B. Numeriana. Quantas receitas tem no caderno da vovó? Quantas receitas tinha aqui que nós escrevemos? Nove. Isso mesmo, turma. Então tem nove palavras. Agora, letra C. Pinte o nome de uma... Ó, pinte o nome da sua receita preferida e escreva. Você vai vir aqui nessas receitas aqui da vovó. Vai olhar qual que você gosta. Vai pintar a sua palavrinha que você gosta. E vai escrever o nome pra tia bem aqui nessa linha. Se você gosta de biscoito... Aí você pinta biscoito lá em cima e escreve biscoito aqui nessa linha. Se você gosta de sopa, vai pintar a sopa aqui, ó. E vai escrever sopa aqui, tá bom? Certinho? Uhum. É individual, é pessoal, tá bom? Cada um tem sua resposta. Essa leitura a tia vai ler para vocês. Sopa de legumes. Peraí, deixa eu voltar aqui que ela foi muito. Deixa eu voltar ela que ela quer caminhar mais do que a tia. Vamos voltar na leitura, turminha. Peraí, já estou voltando. Sopa de letrinhas. Cheguei na tarefinha. Nossa,
Nossa, foi muito mais também. Nós, Luiz, essa aqui nós não vamos ler. A tia que vai ler, tá? Então, vamos lá. Eu estou esperando. Aquela questão lá era pessoal, por isso que a tia está esperando. Vamos lá? Sopa de letrinhas. Sopa de letrinhas. Na primeira colherada, veio uma palavra esquisita. Xfugorofita. Na segunda, apareceu uma palavra sonora. Floque de flora. Na terceira, eu vi uma palavra medonha, burlonha. Na quarta, deu para ler uma palavra gostosa, visquimosa. Na última colherada, só veio o caldo. Não estava escrito nada. Depois, olhando para aquele prato fundo, percebi que tinha comido as palavras mais doidinhas do mundo. Vocês entenderam o texto? O texto fala de uma? Não. Sopa de letrinhas. Eu não entendi. É porque ele fala da sopa de letrinhas. E quando ele foi comer, ele pegou a primeira colherada, saiu uma palavra esquisita. Na outra, ele achou que fosse uma palavra o quê? Sonora, bonita, ó, flote flora. Na outra, ele já achou a palavra o quê? Medonha. Na hora que ele pôs a colherzinha lá no prato e pegou a sopa de letrinhas, na hora que ele olhou na colherada, ele viu que formava uma palavrinha. E essa palavrinha chamava burlonha. Quando ele colocou mais uma colherada no prato, o que que ele viu? Viu que tinha uma visquimosa. Então, assim, são palavras que a gente não escuta, né? E que não existe também, né? São palavras que ele inventou para o texto, tá? São palavras inventadas por ele. Nessa sopa de letrinhas. Olha aí, ó, a menininha comendo a sopa com as letrinhas. Então, ela comia a sopa e via as palavrinhas que formava na colher que ela estava comendo a sopa. Certo? Vamos à tarefinha. Observe o saboroso prato. Tio! Quem? Aquela tarefa lá é para colocar o nome das coisas que tem na receita ou é a comida que você mais gosta, sem ser lá na receita? Tem que ser uma das coisas da receita. Tá bom. Certinho. Deixa eu continuar aqui, ó. Observe o saboroso prato de sopa de letrinhas que a vovó fez para a sua netinha. Algumas sílabas se formaram no prato. Registre algumas palavras que podem ser escritas com estas sílabas. Olha só as sílabas que estão no prato. O ré, o tá, o li, o bó, o dé, o má, o pi e o su. É, Maria Júlia, você conseguiu formar alguma palavrinha dessas aí? Maria Júlia, você conseguiu formar... Hã? Mata, tia. Mata, certinho. Bota. Bota, certo. Então, vou escrever aqui, tá? Bota. Certinho, Maria Júlia, obrigado. É, João Maurício, você formou alguma palavrinha dessas? Qual? Dessas aqui da sopa, qual você formou? Eu formei. A todas que eu formei mata, rede, bota e Tadeu. Vou colocar Tadeu, então. Pode ser? Só agora.
agora vamos ao Davi. Davi, você conseguiu formar alguma? Eu consegui formar suco. Suco? Mas não tem o có. Oi, Ivani. Sim. Tadeu não tá, não tem deu? Só tem é D. É verdade, Tadeu não tem, João Maurício. Obrigada, mãezinha do Cauã. Ok. Ele falou mata, né? Mata tem, né? É verdade. Obrigado, viu? Gostei da observação. Ele tinha falado mata, eu escutei. Davi, você achou uma que tem aí na sílaba? Eu tenho um A, um B, um E e um U. Ô, tia, tem... Ah, não, João, isso aqui não é um... Isso aqui não é um L e um I, filho. Liga o microfone. É um não, tia, tá? Não tem um L e um I. O meu amor, não tem um U. Não tem um sozinho, não. Não tem um L e um U, João Maurício. Tem que ser com as sílabas que tá dentro do prato de sopa. Tá bom, tia. É que eu pensei que a sílaba debaixo de bar era U, era a letra U. Não, não é não, meu anjinho. Não é não. É o L e o I, tá? Vamos lá. Davi, você conseguiu formar uma palavrinha? Já vai pensando aí, Davi, que eu vou voltar em você depois. Vou lá na Luísa. Luísa, você formou alguma palavrinha? Reta. Reta? Ok, só uma. Vamos deixar os outros falarem também. Reta, a Luísa formou reta. Ok. Davi, pensou aí numa palavrinha, Davi? Agora é sua vez. A Luísa já falou reta. Ó, já foi reta. Já foi mata. Já foi bota. Até bode. Bode? Vamos ver se tem bode. Tem bode sim. Certinho. Tem bode. Muito bem, Davi. Manuela, você, forma uma palavrinha pra tia que tem aí. Rap. Não, rap não dá, não. Ué, tia, mas tem um R e um P e aí? T-E? Não tem T-E, não, meu anjinho. Tem o D de dedo e o E. Você quer dizer rede? Não. Não, mas não tia, tem. Tia, reta já foi. Peraí. Reta já foi. Reta é P-mudo. P-mudo. Professora, sim. Aqui, ó. O R é... E o PI aqui no cantinho. Rap. Mas não pode ser PI, porque rap é uma palavra que é com P mudo, tá? Ô, tia, rap se escreve R-A-P. Isso, não dá, não é rap. Porque é uma palavra que fala diferente a pronúncia, mas ela é com P mudo. É, Manuela, mas dá para formar isso aqui, ó. RE com DE forma o quê? Rede. Rede, aí, ó. Formou uma, certinho. Se vocês... É, Valentina, você conseguiu formar mais alguma? Toda vez. Dá para fazer mais uma. Ai, professora, não sei não. Vamos lá, então. Vamos de ajuda. S com U e M-A. Forma o quê? Rede.
Suba. Suba. Sum. M-A. Suma. Suma. Tem subo também, né? Qual outra? Cauã vai falar uma? Fala, ah, é subo. É que você falou, subo. É. Subo. Subo. Mas não tem o có. É subo. Suba. Ah, muito bem. Subo. Certinho. O que é subo? Subo é do verbo. Subir. Subo de subir. Vocês conseguiram, mas... Eu subo. Professora. Sim, Davi. E reta? Pirata? Deixa eu ver. Não, não reta. Tem urá. Não tem urá. Não, reta. Reta já foi. Ah, tá. Acho que já deu, né, turma? Acabou, turminha. Então está aí as palavras formadas. Tia, pode ser narete? Professora. Pode ser narete? Júlia, fala o que, que você professora. Quer. Narete. Não entendi, Maria Júlia. Narete. Não tem acento no ré. Não. Ah, sim, maré. Maré dá. Só é pó. Maré, ô tia, fica mari. Rema. Tem rema. Rema? Rema também não. Vocês estão bons, hein? Que legal, que turma esperta. Já saiu rema, já saiu maré. Olha como vocês são bons. Excelente. Tia. Oi. Não tenho acento no ré. Não tem, mas pra gente formar maré tem que pôr o acento. Mas tem o má e tem o ré, ó. Só falta um acento. Professora, precisa de copiar tudo? É todas as palavras que a gente conseguiu formar. Vou copiar. Agora, o número 4, vocês vão formar frases com 3 palavras encontradas. Tá? E tem um nome de pessoa que vocês não escreveram. Mari. Pita. Pita é o nome de um menino. Pita. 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 É o nome estranho, mas é nome de pessoa. Não é Ita, não, professora? Não, Pita. Pita é nome de gente. É feio, mas é nome de pessoa. Eu não entendi. Pita. Pita é o nome de pessoa, de menino. Professora, eu tô com uma dúvida. Fala. Pita, é nome de pessoa? É para pintar, pintar menininha? Pode pintar, mas primeiro forma as frases. Você já formou as frases? Eu já. Escolhe 3 dessas palavrinhas e forma a frase. Professora? Sim. Sabe as palavras que a gente achou? A gente tem que ligar, tipo o rema, a gente tem que ligar... Não, não, vocês não têm que ligar. Vocês só têm que escrever as palavras aqui embaixo. As pedrinhas. Não, não tem que ligar não, Davi. Não precisa ligar. É só escrever as palavras que você formou. Tá bom. Certinho, amor. Quem já escreveu as palavrinhas vai formar a frase. Vai escolher 3 palavrinhas e formar a frase. A frase é individual. Cada um faz o seu, tá bom? Pode formar as frases. A tia tá esperando. Professora, pode falar minha frase? Pode. Pode falar a sua frase. Tá. Pode apagar as palavras. Hã? Posso apagar?
apagar as palavras? Pode. Pode, turma? Sim. Todos concordam? O quê? De apagar as palavras? Sim. Não! Não, então. O Davi tá fazendo ainda. Turma, deixa o Davi terminar. Tá, professora, é só falar a frase? É só formar a frase. Três frases. Você encontrou, pega três palavrinhas daqui e forma três frases. Eu já peguei. Então fala as suas frases. Como ficou, Valentina? Tá bom. Eu tenho uma bota. Eu subo na rede. Eu vou na mata. Isso, perfeito. Quem mais formou suas frases? João Maurício, pode falar as suas. Eu vi uma onça na mata. O bode nasceu branquinho. Meu vô tem uma rede. Perfeito. Gracinha essas frases de vocês. Amei. Você, Cauã, como ficam as suas frases? A Rebeca tá mastigando aqui. Tá bom. Tá bom. Que... Vai. Viu? Vai. A bota é preta. Eu sou bom a escada. A maré está alta. Alta. Isso! Ótimo, Cauã! Gostei! Certinho? Quem mais gostaria de falar a sua frase? Eu! Então fala, Davi. Uai, Davi, pode apagar então as palavras? Uai, pode. Ai, mas fala as suas frases primeiro. Eu pus assim, ele rema. Ele rema. A outra eu vou fazer. A outra eu vou fazer. Ah, sim, tudo bem, combinado. Maria Júlia, quer falar suas frases? Tô fazendo. Certinho. Vou apagar aqui a tarefa enquanto vocês terminam. A última etapa da tarefa era formar as frases. As frases são individuais, aí cada um vai formar a sua.